Ah, vocês duas. Tá bem molinho, vai até só um pouquinho. Largadaço aqui. Não vai pular, compadre. Traz 1000zão aí que eu pulo. Você cabia... Ô, João, você cabia as coisas? Ô, Du, vai aí, solta um peido aí. Pô, tá quentinho, cara, que gostoso. Tá gostando, né? Tá gostando, que tá quentinho atrás, ele tá gostando. Uma roxa, uma roxa. Tá queimando aí, né? Vai, fica à vontade. Agora eu vou lá pegar aquela costela, colocar no ladinho de lado ali, ó. Nossa senhora. 6 horas da manhã a gente já tá aqui, ó, fatiando. Ô, pega uma tainha Já lá. tem café. Pega uma tainha. Vai no fogo aí. Tainha é só tacar em cima ali, ó. Agora pegou que é uma beleza. Pegar um espeto. Mas aí tu arruma. Pega um galho aqui, ó. Não, é galho, é, que delícia. Não, vou Acho botar que é onde? um galho. Pena essa chuvinha, né? Lá em Águas Mornas. Eu vou tacar vocês em cima da fogueira, vem cá, vou tacar em cima da fogueira. Ah, Os caras fizeram uma fogueira gigante, né? Os caras foram burro pra caralho, botaram fogo embaixo. Aí eu falei, não, bota fogo em cima. Não, não, vai subir. Tipo, o negócio fez isso aqui, ó. Os caras são foda. Você vai botar fogo bem no meio. É, só que botar fogo bem no meio. Põe bem no meio, espera queimar um pouquinho e põe embaixo. Aí botou primeiro embaixo. Tá quente. Agora é bom trazer comidinha assim, pegado, bota um vídeo. Lá pega. Foi buscar marshmallow? Foi. Sério? Sério? Traz, tem que ser com espeto de churrasco. Temos que pegar um dia aí que uma noite de São João que não chova, né? Porque ano passado já choveu. Choveu. É. Moisés, eu vou daqui, ó. Porque ano passado não tava aqui embaixo, tá? Primeiro não, eu não. Primeiro não, eu. Não pega aqui, chovendo lá, não pega. Chuva tá engrossando. opa, quem quer repetir? Nossa senhora. Essa eu quero filmar. Quero saber se realmente vão. Eu comi esse negócio aí. Relaxa. Então põe todos, cara, põe Não, todos. relaxa. Ah, para, João, vai te fuder, cagando, cara. Ô, maluco, isso daqui é 2 segundos ali dentro. Come aí. Olha o medo. Não, cara, aqui tá quente, cara. Pega. Chega Não, de velho, perto. tu... Tá preto. Segura então. Chamou de cagão. Calma, ainda não tá no ponto. Põe no fogo, idiota. Quer vir passado? Porra, tá passando a cara. Vai ser roga? Se porra, tá quente aqui, imagina lá, velho. Calma, mais um pouquinho. Ai, Tá perto? Não, bem tá longe. bem Um longe. pouquinho pro lado. Vai pra baixo. Ô, maluco, tá pegando fogo? Presta aqui. Daqui que eu ponho, daqui eu ponho. Deixa o Eduardo lá, deixa o Eduardo. Vamos ver se o Eduardo consegue ficar. Ô, tá bom, filho? Segura aqui, ó, segura aqui, ó. Segura isso aqui. Tá bom, tá com gosto Dá de um, madeira com queimado. Segura aqui, deixa eu pegar todos, tá ligado? Ô, sério, mano, caiu um aí. É bom, cagar a mão inteira com gosto de queimado. é bom que é uma merda. Quer um sim? Não. Ai, meu Deus. Ah, pegou? Ele ficou bom. Aí, vai lá e prova. Vê se tem um gostinho de madeira. Olha, esfriar. Tá louco?